Não adianta o trovão pregar. Se eu não perdoar meu vizinho, eu não vou para o céu. Eu posso cantar, eu posso pregar muito, mas se eu não perdoar ao meu parente, eu não vou para o céu. Limpa o teu coração. Limpa, limpa, limpa. Grande pergunta se não é se você vem à igreja. A pergunta é se você continua sendo a igreja. Porque aqui dentro eu dou glória, mas na faculdade eu preciso continuar sendo crente. Dentro daquele trabalho eu preciso continuar sendo crente. Na minha escola eu preciso continuar sendo crente. Abre essa boca para dar glória a Deus aí.